TV Nostalgia Duas Rodas. Olá, pessoal. Mais um lindo vídeo nostálgico Duas Rodas para vocês. Su! Em 1933, no estádio do Wembley, na Inglaterra, aconteceu uma das primeiras corridas de motocicleta na categoria Speedway, modalidade caracterizada pela corrida no circuito oval. O público, pessoal, ou melhor, a multidão de 55 mil pessoas que se juntou no estádio para assistir à corrida, não imaginava que estava prestes a ver uma disputa épica e o início de uma nova maneira de competir sobre duas rodas. As equipes participantes eram os ingleses, os donos da casa, que disputaram contra a equipe da Austrália. A equipe inglesa tinha na liderança o famoso piloto Harold Stevenson, conhecido por muitos como Tiger. É ele que vemos no início da corrida carregando a bandeira do Reino Unido. Enquanto isso, a equipe australiana era liderada pelo piloto Vic Hussey, quem até então já havia sido campeão uma vez pela Star Rider Championship e foi vice-campeão 3 vezes. A corrida era disputada por 2 países, tinha um total de 4 participantes, 2 de cada equipe. Foi uma disputa acirrada entre os pilotos, que a cada curva buscavam a liderança. Alguns deles até sofriam quedas devido à dificuldade de conduzir a motocicleta em uma pista como essa. Nas curvas, podemos ver a quantidade de terra que era lançada pelas motos. Nessa época, quem estava em último não comia poeira, comia terra, pessoal. Foi uma bela corrida e dessa vez a vitória ficou para a equipe da Inglaterra, que venceu por 76 pontos a 47 da Austrália. Para os ingleses, nada se comparava a vencer em casa, em um estádio gigante como o Wembley. Muito legal! Se gostou, pessoal, por favor, se inscreva em nosso canal. Temos lá para vocês lindas histórias nostálgicas Duas Rodas. É só clicar logo aí abaixo e se inscrever. Deixa também um joinha pra gente. Em breve, voltamos com mais lindas histórias nostálgicas do mundo de Duas Rodas. É isso aí! Beijo no coração de todos. Fiquem com Deus. Sucesso! Rua!